Porra! Boozer, tá aí? Boozer, caralho, responde. Ele não tá respondendo. Onde ele se meteu? Beleza, é isso aí. Mais recompensas. John, aqui é o Cope. Mas estiver na torre, meu sinal de rádio foi desativado. Eu te pago pra consertar. E esses caras, conhece eles? Porque desativar a rádio Oregon Livre parece um assunto pessoal. Pode crer que é pessoal. Eles faziam parte do meu acampamento. Mas pelo jeito não gostavam das regras de não roubar, estuprar, matar. Bom, talvez eles sejam iguais a mim, de saco cheio de ouvir tuas merdas paranoicas sobre conspiração. Desligo. Mais uma coisa. Quando eles fugiram, pelo jeito eles roubaram uns rifles automáticos e umas escopetas. Então, cuidado. Jesus, Cope, obrigado por avisar. Eu faço o possível. Desligo. Faz o possível, filho da puta. Até que enfim. E aí, Boozer? Eu achei umas paradas pro seu braço. Boozer? Ah, merda. Boozer! Ei! Ei! Merda! Caralho, Dick. Eu podia ter estourado a sua cara. Olha só, deixa eu ver esse braço, ok? Não, eu consigo. Vai, deixa eu ver. Olha, esse braço. Consigo. Beleza. Caralho. Só Dick? Valeu, irmão. Olha, eu vou melhorar, ok? Vou ficar bem.